Tem um cara no bombe. Os dois. Você consegue dar dois, viado. Nossa, valeu. Tá sugado, galera. Não ouvo nada. Nossa, algo. Fica aqui. Ela viu. 55 da Kojai. Dá de cara, não, dá ali. A Reina comeu 80 da Reina. Remaining. Tá altada, ela se cura. That was dirty. Yo, that play with the Reyna coming into the smoke, that was dirty. Quando der contato, eu vou. Got him! Só tem uma smoke, tá? Vem. Pita. Vem. CT, menos. CT, plus. I'm different. Não tem. Não entra o banheiro ainda. Lobando meio. Dois, um. Tá entrando B. Cara, me veio no fio. Hook. Você veio em cima da caixa. Eu vou virar, porra. Dois, um de um, Luca. Uma bala, velho. One enemy remaining. Passou ele. Credo. Ah, nossa. Bom, sai perto aqui. Pegou. Na ladinha tá. Imagina. Dois banheiro. Dois com um amigo aí. Banheiro Sky. Consegue tirar a cara? Eu dei 80 nela. Me dá 1 tempo. Crisp. Vou descer meio. Drone. Não, meio. Tem uma base. Paguei. Não, era sua. Parece a cor meio, pai. Parece a cor meio. Cuidado, túnel. Exactly where you are. Tá, galera. Parede, joguei meu. Mid ainda. Pirâmide. Boa, velho, matou. Bate pra levar. Não, para de levar. Tá embaixo mesmo. Let's play. Tira a cara, tira a cara. Jesus, tá banheiro, hein. Tá de caô. O Fênix tava banheiro. Fênix. Me ajuda a bomba, Ok, bomba. Reloading. Eu tô pra uma base então. Boa, caralho. Mais dois, já tomaram. Mais um aí, clove nas mãos. One enemy remaining. Boa, marcando. Pior que eu ouvi isso aqui, achei que era a Rino, velho. Que eles avançaram no meu hotel. Ah, gente, eu já tô no bêbado com a bomba. Vai apertar banheiro. Tomou 110. Boa. E é banho aí? Mais um. 110. 142 carros. 142 carros. Boa, Reina. Amassou. Boa. Vamos lá, é um glitch, espera um pouco.
Deixa eu ir na frente que eu tô com. Vou smocar o arco. Amanhã. Avançado. KHS. Alguém abençoa, por favor? Pegar. Tem bomba? Tem bomba mesmo? Mano, vou plantar pro CT do quarto. Vou plantar pro CT. One enemy remaining. Cadê a H? Yeah. 3v2.